O novo grande sucesso daquele que é a defesa do Rangel é a música intitulada Tubo. Puto Lilas convidou o programa Flash para vir ao Rangel para acompanhar as gravações de perto do seu mais recente videoclipe. Portanto, estejam com Flash. Tem um título de tubo. Tubo significa o quê? Tubo é uma dança. Tubo de canalização. Segundo o Puto Lilas, é uma dança. Tubo que eu frisei nesta canção é aquele tubo de canalização. Para jorrar a água precisa-se do tubo de canalização, senão não tem como a água passar. O que é que tem a ver o conteúdo, a letra da música com o tubo? Essa composição tem várias vertentes, né? Tem uma parte que eu dei um ralhete naqueles rapazes que não têm educação. Miúdo tem que se meter no lugar de miúdo, para não faltar respeito aos mais velhos. Quer dizer, miúdo não faz brincadeira, fica calmo. Os miúdos são Bruno King, na grelha, e o mais velho és tu, não é? É óbvio, e vê-se no rosto. A cara do brother repara bem, a tua vai para a puxada, será que é normal uma cara tão gorda? Acho que são só os do Tony que canga, se não entendeste morres. Como é que está a ser filmar este videoclipe da Puto Lilas? Como é de sempre, no gueto tem sempre aquelas turbulências, mas nós vamos conseguir nos ajeitar. É claro que é complicado fazer um vídeo no gueto, o bairro é mesmo assim o nosso gueto. Eu gosto sempre de representar o meu gueto, o nosso verdadeiro Rangel, eu sou mesmo do R, por isso é que falo com muito gosto. Acima de tudo é muita calma, nós temos que ter muita calma para saber gerir essa moldura humana. Já meti o meu pé na estrada, carros farinha, defesa da banha, venho de uma longa caminhada, um copinho esperto. O que é que mais chama a tua atenção no Puto Lilas? Humildade. É uma pessoa muito humilde, é muito simples, é muito humilde. Sim, senhora, dá para trabalhar com ele. Acho que ele é melhor que o turista, ele leva o seu trabalho sério. E se deres conta, o que tal fazer ter sucesso é humildade. É óbvio, investe no rosto, roubaste coro da Eva Reptiva, hambúrguer rima da cara do Brata. É um músico que tem sempre sucesso no mercado. Falar de alguns sucessos. O povo sabe, me dá seu sangue. Me dá seu sangue, Me suga do volante, do volante. Tira do volante, me suga, dale. Deixa das drogas. Estás drogado, na canção. Então dificilmente a gente esquece, né? Esse músico aqui. Eu mando um abraço no meu, na grelha, no Bruno King. Me derrubar no cadinho. Eu vejo que o vosso bife é bastante saudável, visto que é meramente profissional. Vocês falam um do outro nas músicas, mas nunca vi contacto físico, nunca ouvi falar sobre violência. Eu acho que muitas das vezes até não são os próprios artistas que têm feito essas confusões, é mais os fãs, estás a ver? Porque eu particularmente dou a minha reeducação musical e nem tenho tempo para estar a entrar em atritos físicos com outros artistas. O Lila não bifa, por isso é que ele é a defesa, ele só se defende. Sabe, ele sozinho, ele já era um tipo 3, município, era todo município completo, mas ele sozinho, rompeu o compositor, tirou o compositor, tirou aquele boneco empapuçado, okay. Agora o frango na grelha! Ficou queimado! Indo na ótica de que eles só querem bifar, então, ele se sentiu na qualidade de defender o município dele porque ele já foi intitulado como a defesa do Rangel, e se não defender, o público também posso dizer que fica decepcionado. Por que é a defesa do Rangel? Porque ele sempre defendeu a banda. Ele é homem que até agora está a segurar o Rangel. Quem tenta se meter com o Rangel, ele rebenta. Puto Lilas só vendeu dois álbuns, mas parece que já vendeu milhares. Então, essa é a prova. Que é a defesa do Rangel. Sei que no Rangel sou querido, senão não poderia ter ganho os dois tops que ganhei, participar noutros tops que tenho participado até hoje. Puto Lilas intitulou-se, não é, defesa do Rangel, o músico humilde que até a data atual luta sempre, não é, pelo Cuduro, e anualmente tem sempre um sucesso, Puto Lilas. O que é que mais gostas no Puto Lilas? Eu gosto tudo, porque eu lhe tenho como um irmão mais velho, é alguém que
está sempre presente nos meus momentos bons, momentos difíceis da minha vida. Quais são os defeitos? Todo mundo tem defeito. Ninguém é perfeito. Principalmente tem defeitos. Não é algo que deve ser frisado aqui. Não. É normal falar sobre os defeitos dele. Não, estamos a falar de qualidade. É que ele sempre, por mais que, tipo, eu se estiver errado e não quiser admitir, ele insiste sempre, não, meu puto, você está errado, tens que admitir os teus erros e é por aí. É muito exigente. Chamiúdo, não faz brincadeira. Chamiúdo, não faz brincadeira. Eu era a vassalinha. Quando estamos a falar de Puto Lilas, de que artista é que estamos a falar? Vamos falar de Puto Lilas. Puto Lilas é uma pessoa... Sei lá, é o Puto Lilas. É um irmão, um camarada, um músico. É um músico sem igual, é um culturista extraordinário. Além dele cantar, ele é que compõe as músicas, as coreografias. É um músico completo, dança, é muita coisa. Então, posso dizer que o Puto Lilas é a defesa do Kuduro e representa o Kuduro em Angola com muita garra, muita força. Meu cota, estou contigo. É família Lilas cheia de sangue. Você sabe, Ruben Lilas está contigo, teu filho. É que continua a ser a mesma pessoa. Porque o segredo do sucesso está na humildade. Só pode ser porque é muito que posso, artista.